fazer um S. Tá. Casar. Qual é a vogal? A. Coloca. O A de novo. É, o A de novo. Vai resolver agora. Tá aqui. Agora aqui para formar a palavra, qual é esse desenho? Um desenho de uma pera. Pé. Qual é a vogal? O E. Coloca. Ra. Qual é a vogal que tá faltando aqui? O R. Não, o R já tá. Qual é a vogal? Ra. Qual é a vogal para formar o ra? O A. O A. Qual é a palavra para formar o ri? Para formar aqui, qual é esse desenho? Uma estrela. Qual é a vogal que tá faltando aqui? É. Qual é? O E. Coloca.